Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma divisão. 2.693 dividido por 21. Quanto que dá? Amigos, antes de continuarmos, já deixe aquele like para dar uma força para o nosso canal. Gente, vamos lá. Vocês já sabem que 2.693 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 21 é o divisor, ele me diz em quantas partes iguais eu realizarei a divisão. Precisamos conhecer a tabuada do 21, professor. Então, vamos lá. Precisamos conhecer a tabuada do divisor. 0 vezes 21 é 0. 1 vez 21 dá 21. 2 vezes 21, quanto que dá? 2 vezes 20 é 40. 2 vezes 1 é 2. Então, 42. 3 vezes 21, 3 vezes 20 é 60, 3 vezes 1 é 3, então 63. 4 vezes 21, 4 vezes 20 é 80, 4 vezes 1 é 4, então 84. 5 vezes 21, 5 vezes 20 é 100, 5 vezes 1 é 5, então 105. 6 vezes 21, 6 vezes 20 é 120, 6 vezes 1 é 6, então 126. 7 vezes 21, 7 vezes 20 é 140, 7 vezes 1 é 7, então 147. 8 vezes 21, 8 vezes 20 é 160, 8 vezes 1 é 8, então 168. 9 vezes 21, 9 vezes 20 é 180, 9 vezes 1 é 9, então 189. Professor, e se eu não souber fazer assim mentalmente? Aí você faz as continhas, né? Não tem para onde correr. Você não vai deixar de fazer. Então, vamos lá. Começamos olhando para o 2. Como 2 é menor que 21, não dá. Pega mais um algarismo, forma-se o número 26, aí já dá. Qual é o número de 0 a 9 que multiplicado por 21 dá um produto mais próximo de 26 sem passar? Você olha a tabuada e vê que esse número é 1. 1 vezes 21 dá 21, é o que chega mais perto de 26 sem passar. Então você escreve 21 assim, abaixo do 26 e realiza o quê? Uma subtração. 26 tira 21, quanto que dá? Dá 5, até porque 21 mais 5 dá 26. Veja, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 21 mais 5 dá 26. Então, 26 menos 21 dá 5. Após uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Ele é um 9, professor. Então, eu vou baixar esse 9 aí. Eu vou ficar com que número? 59. Aí eu faço a pergunta. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 21 dá perto de 59 sem passar? Você olha e vê que é o 2, porque 2 vezes 21 dá 42. 3 vezes já passa, que dá 63, né? Então, ficamos com 2 aqui no quociente. 2 vezes 21 dá 42, escrevemos bem aqui, abaixo desse 59, e realizamos uma subtração muito tranquila. Você vai ver que é. Por quê? 59 tira 42, quanto que dá? 9 tira 2, fica 7. Até porque 7 mais 2 é 9. 5 tira 4, fica 1. Até porque 4 mais 1 é 5. Depois de uma subtração, professor, eu baixo o algarismo que vem em seguida. E esse algarismo é quem? É um 3. Então ficamos com quanto? 173. E daí, professor, como que eu faço? Eu vejo o número de 0 a 9, que multiplicado por 21, dá um produto mais próximo de 173. Que número é esse? Observe a tabuada que a gente fez. Você vai dizer que é o 8. 8 vezes 21 dá 168. 9 vezes 21 já passa. Então, ficamos com 8 aqui no quociente. 8 vezes 21 dá 168. Vamos fazer essa subtração, professor? Nós vamos sim. E nessa subtração aqui, eu vou utilizar o método de completar o subtraendo até obter o minuendo.
168. Vamos completar, ó. 169, 170, 171, 172, 173. Então, 5. 173 menos 168 dá 5. Até porque nós vimos que 168 mais 5 dá 173, tá? Vamos fazer dessa vez uma divisão com quociente e resto. Então, quociente é 128 e o resto é 5. Eu digo que o resto é 5 porque não temos mais algarismos para baixar. Professor, como é que eu confiro que uma divisão como esta está correta? Muito fácil. Você multiplica o divisor e o quociente. Pega o produto e adiciona ele o resto. Tem que dar igual ao dividendo. Se não der, a conta está errada. Professor, vamos verificar? Vamos verificar. Vamos multiplicar aqui 128 por 21. Prontinho. Observe que o produto de 21 vezes 128 é 2.688. Então, a gente multiplicou o divisor e o quociente. A gente pega esse produto e adiciona a ele o resto. Vamos ver quanto que dá. Nossa, professor, adicionando a ele o resto, deu 2.693, que é mesmo o dividendo. Isso significa que a nossa divisão foi realizada com sucesso. Como é que eu fiz essa verificação? Eu multipliquei 21, que era o nosso divisor, e 128, que era o nosso quociente. Eu multipliquei o divisor e o quociente. Eu peguei o produto, quando a gente multiplica, a gente obtém um produto. Eu peguei o produto e adicionei a ele quem? O resto. Qual foi o número que eu obtive? Eu obtive 2.693, que é o dividendo. O que que isso significa? Que a divisão foi realizada com sucesso. Professor, coloque essa divisão numa situação da vida real. É muito fácil. Se você tiver que dividir 2.693 livros igualmente para 21 escolas, cada escola deverá receber 128 livros e haverá uma sobra de 5 livros, tá certo? A gente fez a divisão em partes iguais. Cada escola recebeu 128 livros, tá certo? Assim a gente distribuiu quantos livros? A gente distribuiu 2.688 livros. E sobraram 5 livros, que se a gente somar aqui, a gente tem novamente o total. Se você entendeu tudo que a gente fez aqui, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver esse comentário. Ficamos por aqui, gente. Um abraço e até a próxima. Tchau!